Oi, tudo bem com você? Obrigado pela sua presença aqui no meu canal do YouTube, tá? Aliás, você ainda não se inscreveu no meu canal? Por quê? Tá esperando o quê? Clique em inscrever-se aqui embaixo, né? É muito importante que você também deixe aquele joinha, aquele like aqui no meu vídeo, para o YouTube entender que você gosta do meu conteúdo e quer continuar recebendo mais, beleza? Então clica aí em gostei embaixo e vamos bater os 3 mil likes nesse vídeo. Combinado? É isso aí. Vamos então às previsões para junho. Bom, junho é mês de gêmeos, né? Que esparrama um astral assim de muita comunicação, de muita adaptação. Excelente para quem trabalha com vendas, para quem tem contatos com muitas pessoas. Esta é uma das pegadas mais importantes do signo de gêmeos. Agora, cuidado, hein? Com a falta de disciplina, com o nervosismo e também com aquela sua mania de querer fazer muitas coisas ao mesmo tempo, tá? Agora então, conferindo o horóscopo do seu signo. Touro. Amor. Olha, Touro, na paquera, o seu jeito sensual vai fazer sucesso e encontros ao acaso, hein? Ao acaso, totalmente inesperado, podem abrir caminho para uma nova paixão, tá certo? Conquista pode virar namoro firme. Se ainda pensa em alguém do passado, há chance de rever o ex nas últimas semanas e o coração pode ficar bem balançado, hein, Touro? Se já tem um par, bom, aí seu lado protetor estará mais forte na convivência com sua alma gêmea. Porém, sempre tem aquele porém, não é? O ciúme será uma pedra no sapato do seu romance, hein? Convém pegar mais leve, valeu, Touro? Família e amigos. Boa fase para tratar de aluguel ou compra ou venda de imóvel, viu, Touro? Possessividade certamente vai atrapalhar as amizades, por isso, manere nas cobranças, tá? A partir do dia 19, pode se decepcionar com alguém. Trabalho e dinheiro. Olha aí, Touro, coloque em prática o seu instinto nato para lidar com grana, né? E aproveite as chances que devem surgir este mês. A partir do dia 12, sinal verde para você lidar com compras, vendas, pechinchar e aumentar os seus ganhos. Trabalhos manuais e coisas que você tem condições de fazer em sua casa podem render um dinheirinho extra. E na vida profissional, Touro, disputas vão ficar acirradas. Gostou? Então, não deixe de mandar para sua amiga, para o seu amigo do WhatsApp, né? Para ninguém ficar por fora das previsões desse mês. Valeu? Um beijo, um abraço forte, saúde e sorte para você em junho.